Olá, pessoal! Vamos fazer agora uma sessão de Ho'oponopono, uma técnica que nos ajuda a limpar as memórias de dor, traumas e crenças limitantes, permitindo-nos a realização dos nossos sonhos e objetivos. Vamos começar? Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo.
Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito,
por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Malu, próspera, abundante,
feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata.
Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Malu, próspera, abundante, feliz, saudável e abençoada. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal. Espero que esse áudio te ajude a melhorar a sua vida. Pode ouvir todos os dias. Beijos e até breve.